Não, eu estava aqui um mês. Os caçadores ficaram todos do lado dos azuis, dos verdes. O João Francisco está aqui, o João está aqui, o João para fazer a concorrência. O Manel já vinha aqui, o telefone aqui está certo. Não sei quem é que é de um, os pedes tu. Acho que vem no saco. Mano, é para si. Cheguei só senti esta. Cheguei para aqui dois ou três, não sei o que é. Não, senti, está a morrer. Bem, ok, vamos lá. Vamos lá às contagens. 5 pontos da bandeira. Para os verdes, mais quantas mortes dos azuis? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 6. Então está 11 e dos verdes, quem foi atingido? Ninguém. 11-0.